Bom dia, pessoal. Bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo da hora que você assistir esse vídeo, tá? Nós estamos aqui hoje para bater um papo com vocês, para explicar, assim, como funcionava o mercado calçadista, que era a cadeia fabricante, representante e lojista. Esse aqui é o Abobrinha, meu sócio. Olá, pessoal. Eu sou o Português e a gente pede a vocês que se inscrevam no canal, tá? Nós vamos fazer assim um bate-bola, o Abobrinha vai me perguntando, eu vou respondendo e assim a gente espera ter uma interação legal com vocês para a gente relembrar como é que a coisa funcionava. Então vamos lá. Então, eu sempre trabalhei, Português, na área de produção. Eu trabalhei calçados Samel, trabalhei no calçado Paragon, sempre trabalhei na área de corte, trabalhei na área de produção também, na área de esteira ali, fazendo serviços gerais. E então, nessa época, eu era totalmente desligado de como que acontecia, como que esse produto chegava ao consumidor final, como que fazia o custo disso para a fábrica não ter prejuízo. Eu trabalhava totalmente operacional nessa época. Como que funcionava? Como que fazia o custo nesse período? Então, você quer saber como é que funcionava a negociação do produto, né? Como que chegava no preço final do produto? Olha, as empresas grandes, eu não tenho assim muita lembrança. Vou falar para vocês como é que funcionava as empresas menores, né? Então, normalmente, o preço do sapato, ele era calculado assim, ó. Pegava o preço do couro, o preço da caixa e o preço da sola. E multiplicava por 3, tá? 3.0, aí você quer dizer? Eu acredito que seja 3.0, Abobrinha. Mas era uma forma, até os preços na época eram diferentes, né? O couro era muito caro, sola era muito caro, né? Então, só para você ter uma ideia, uma injetora para fazer solado custava o preço de uma casa, né? Então, as coisas mudaram muito, mas era mais ou menos assim. Vamos falar em dias de hoje. Vamos falar no nosso sapato sintético, por exemplo. Sapato sintético, hoje, o método material que a gente usa é em torno de R$ 20 a R$ 25,00. O solado seria de R$ 3 a R$ 4,00. Então vamos colocar aí o método sintético R$ 20,00, a sola R$ 3,00. R$ 23,00 vezes 3. Então o sapato sintético hoje, venderíamos ele a R$ 69,00. Tá? Então é isso aí. Essa é a parte de custo. Tá? Aí depois vem a parte do representante. Mas aí, essa parte de custo hoje mudou muito, né? Porque se nós pôr um produto nesse valor, a gente não consegue chegar ao consumidor final. Então, a gente teve que rever esses métodos de fazer o custo. Hoje faz diferente. Exatamente. Hoje você coloca o preço do sintético ou do couro na planilha, divide pela quantidade de pares que dá, soma o preço da caixa, o preço da sola, contraforte, palmilha, biqueira, linha, cola, cola de montagem e assim por diante, produto químico. Aí depois lá embaixo nós temos a parte de produção. Então aí você pega, por exemplo, quanto custa para cortar sapato? Ah, custa 50 centavos. Quanto custa para pespontar? Ah, é 3 reais. Aí soma-se tudo, soma-se também o valor do aluguel do imóvel, despesas, prolabore. Aí chega-se num preço final, né? Esse preço final, depois você coloca a carga tributária, imposto, comissão de representante, coloca financeiro, aí você vai chegar no preço final. Mas antigamente não era assim, tá? Era completamente diferente. Então hoje, se não fizer todos esses cálculos, todos esses custos de matéria-prima, tem que estar acompanhando diariamente, porque as coisas estão subindo praticamente semanal, né? Então você tem que estar refazendo sempre. E a dificuldade de nós fabricantes, pessoal, é repassar isso no final, porque nós não temos condições de aumentar
os preços diariamente. Todo dia, né? Você vê que o fabricante tem que engolir durante um grande período todos esses aumentos de matéria-prima que vem chegando. E a gente não pode estar aumentando o preço todos os dias, senão a gente para de vender. Exatamente, né? Você faz um cálculo e fora as coisas que não dão certo durante o período. Por exemplo, a gente não coloca no custo, por exemplo, uma máquina que estraga. Não tem como colocar uma energia que a companhia vem e fala: ó, você vai ficar sem energia meio período. Ah, tá, vou ficar meio período sem energia. Você não coloca isso no custo. Se colocar isso no custo, não dá certo. Infelizmente, não vai funcionar, porque existe um ditado aqui em Franca que fala assim: ah, aquele cara põe até a manicure da mulher dele no custo do sapato, né? Então, não consegue. Então, existem... a gente costuma dizer que se a gente trabalhar com 10% de margem e no final do ano der 5% do faturamento de lucro, tá ótimo, entendeu? Você comeu, bebeu, viveu e teve uma lucratividade para fazer, né? Então é isso. Pessoal, viu que não está fácil para o fabricante também, né? Então as coisas foram mudando e a gente tem que inovar e acompanhar. Senão a gente não consegue produzir com qualidade, com entrega rápida, igual a gente está atendendo. Então isso aí tudo tem que ser colocado no custo e ver bem direitinho, para poder a gente não ter problema e continuar mantendo no mercado. E tem outro detalhe também. Depois do custo feito, né? O custo feito, a fábrica pegava, aí tinha dois tipos de representantes, vamos dizer assim, né? Tinha um representante que tirava pedido e ganhava 10% de comissão. E tinha um representante pirueiro. O que era o pirueiro? Pirueiro é aqueles que normalmente tinha um caminhão, ou uma caminhonete, ou uma perua Kombi, que pegavam um sapato na fábrica, vendiam e depois iam entregar, tá? Então, normalmente, esse cara que era pirueiro, esse representante, ou revendedor, como queiram chamar, ele pegava o produto por um preço e marcava uma porcentagem em cima. Essa porcentagem era em torno de 30%. Então, por exemplo, um sapato que custasse hoje R$30, o pirueiro ou o revendedor no geral, né? A gente fala pirueiro porque era acostumado chamar esse pessoal de pirueiro, né? Inclusive eu fui pirueiro muitos anos, tá? Né? Pegava o sapato, marcava 30% e saía para fazer pedido. Então, por exemplo, um sapato que custava R$30, vamos colocar preço de hoje. R$30, o pirueiro ia vender a R$39. Aí não era R$39, né? R$39,90. Então ele saía tirando pedido, tá? Chegava final de semana, ele pegava os pedidos, separava todos eles, tá? Porque vendia lá para 14, 15 fábricas diferentes. Então tinha o pedido do Zé, do Mané, do João. Então separava tudinho bonitinho e entregava para as fábricas, para elas produzirem sapato, e marcava uma data, tá? Bom, marcava uma data normalmente 30 dias, 35 dias do dia que chegasse de viagem, né? Então, aí a gente marcava, deixava os pedidos e ia vender de novo, ia vender ou fazer alguma entrega que tinha para trás, né? Bom, pegava, carregava a perua Kombi, ou a caminhonete, ou o caminhão, e entregar o sapato. E entregando e recebendo cheques. Cheques com 30, 60, 90, 30, 45 e 60, mais ou menos assim, de 15 em 15 dias. Tá? 30, 45, 60, 75, 90, 105 e 120, né? Mas o normal, quando eu comecei, era 30, 60, 90. Aí, você ia viajar, chegava em casa com aqueles cheques dos clientes, né? Chegava lá e fazia os montinhos, né? Pegava lá, punha o cheque de 30 no lugar de 30, de 60 no lugar de 60, 90 no lugar de 90. Aí vamos supor que a gente vendia sapato aqui pro Abobrinha, tá?
Aí tinha que pagar lá para a abobrinha R$3.000, um exemplo de mercadoria. Vamos supor que levou lá tantos pares de abobrinha, certo? Aí pegava lá R$1.000 de cheque com 30, R$1.000 com 60 e R$1.000 com 90. Fazia o acerto dele, nunca batia, você punha um cheque seu no meio para inteirar e fazia o acerto, entendeu? E era comum também, se voltasse algum cheque, o representante pagava o cheque. O representante era responsável pela venda, né? Então, essa era a forma que se trabalhava. Então, a fábrica pegava, fazia o custo 3.0, né, Bobinho? Né? Fazia o custo, entregava o produto, né? Normalmente, a gente chegava na fábrica e falava, escuta, mas você fez o custo aí, tem a comissão? Não, tem a comissão de 10%. Mas como a gente vendia e entregava, chegava na fábrica e falava, ó, então tira os 10%, tira o preço do frete, porque eu vou vender e vou entregar. Ah, não, tá bom. Aí dava uma quebradinha lá no preço, tirava 10%, tirava o preço do frete e tudo funcionava com cheque, tá? Então era tudo com cheque pré-datado, era muito interessante isso aí. E era bom de trabalhar. Lembrando aí que nessa época o cheque tinha valor, né? O cheque era respeitado. Quem emitia o cheque tinha uma responsabilidade muito grande e cumpria o cheque. Não é como hoje que o cheque vai e volta brincando, né? É, antigamente, abobrinha, tinha aqueles cheques daqueles clientes que a gente já conhecia, que era cheque bom, né? Mas eu costumo dizer uma coisa, o cara que era bom naquela época, ele é bom hoje, né? Porque os que voltavam cheque eram sempre os mesmos, né? Tinha aqueles que não voltavam cheque de jeito nenhum. E os que voltavam eram sempre os mesmos, né? Teve uma ocasião, que eu até falei para um japonês, né? Muito amigo meu cliente, né? E eu falava para ele, para Toshio, você tem que pegar e arrumar um caderninho e marcar os cheques que você dá. Marca direitinho, ó, tal dia tem esse cheque para pagar, tal dia eu tenho esses, né? Ele falou assim, Marcos, eu marco, mas falta dinheiro para me pagar. Então, era assim que funcionava, né? E aí, quer fazer alguma observação? Não, nessa parte realmente... Quiser fazer alguma pergunta, porque aí eu vou tentando responder. Eu acredito sim que... Sempre tive mais conhecimento nessa parte interna. Isso que você está passando é muito interessante que as pessoas vejam como era e funcionava. Mas você tem mais propriedade para explicar sobre isso, que você estava lá fora. É, isso aí, eu viajo, eu comecei a viajar em 1986, tá? A primeira cidade que eu cheguei foi Araxá, Minas Gerais, que eu tirei o primeiro pedido. E naquela época... o sapato ele era mais caro que hoje, se você parar para analisar. O sapato se tornou uma coisa muito barata, né? Naquela época eu lembro que um sapato de fábrica pequena era vendido na loja em torno de meio salário mínimo. Então, se você parar para analisar hoje, um salário mínimo hoje é o quê? R$1.100. Então, ia vender um sapato de fábrica média e pequena por meio salário mínimo. Então a indústria sofreu um desgaste de preço, né? O preço foi para baixo. Mas por quê? Porque os materiais ficaram mais baratos, né? Então, aí eu costumo dizer, mas ganhava 10% de 100 é 10. Agora, 10% de 30 é R$3, né? Então, aconteceu isso, né? Era comum, abobrinha, você lembra? Quando a gente... nós temos mais ou menos a mesma idade, mas quando eu era novo, tinha 20 e poucos anos, você encontrava aquele senhor que falava assim, eu calcei minha primeira botina, eu tinha 15 anos de idade. Lembro bem disso. Eu conheci uma senhora, muitos anos atrás, ela era minha cliente, né? Ela tinha loja, e ela contou um caso que ela ganhou uma sandália, ela tinha 16 anos de idade. Ela ficou tão feliz, mas tão feliz, que ela dormiu com a sandália. Quer dizer, então a gente analisa que o sapato naquela época
era um artigo assim de primeira necessidade, mas que o povo não tinha muita condição de comprar, né? Então as pessoas demoravam para conseguir, né? E meu pai, por exemplo, ele comprava sapato para mim, mas era assim, sapato tinha que durar, porque não ia comprar sapato todo mês. Então ele procurava comprar um sapato para mim que tivesse bastante durabilidade, né? Porque moleque pegava o sapato, ia jogar bola com o sapato, subir em árvore com o sapato, então tinha que ser uma coisa assim. Tinha que andar mesmo. É. Então esse conceito mudou. Por exemplo, falar uma coisa para vocês. Uma mulher que vai comprar uma rasteirinha, ela não vai sair de casa para comprar uma rasteirinha. Ela está passando no centro da cidade, ela vai ver uma rasteirinha que ela gostou, ela vai comprar, poder na bolsa e trazer para casa. Antigamente não era assim. Então hoje a pessoa compra assim, pelo visual, né? Ela não está nem precisando, mas ela compra. Eu sou pai de 4 filhas e tenho a minha esposa, então eu sei bem como é que é isso. Enquanto eu tenho lá 30 de pares de sapato, elas têm 50. Né? Então, mudou muito, né? Mudou. Graças a Deus, né? É, pessoal, ainda bem. Para nós que hoje fabrica, ainda bem que mudou. Vamos comprar, pessoal, vamos comprar bastante. É, e aí o que que acontecia? A gente entregava o sapato na loja, né? A loja tinha um markup de 60, 70%. Então, por exemplo, esse sapato aí de, vamos supor, R$69, o representante marcava mais 30%, que é o pirueiro, mas ficava mais ou menos dentro daquele que trabalha com 10%, né? E então ele fazia o markup, então um sapato desse hoje custaria aí uns R$150, acredito, com o markup de 60, 70% do lojista. Então você pode entender que o nosso ramo, a indústria de calçados, ela achatou, né? Ela ficou mais complicada. E sem contar também que antigamente as redes de loja de sapatos não existiam, não tinha, né? Praticamente, quem tinha muita loja tinha 3 lojas, 4 lojas. Hoje a gente vê conglomerados aí de 100 lojas, 150 lojas. Então mudou muito, né? Então, Marcos, uma observação só para não deixar passar. Um amigo seu, há poucos dias, conversando com você, te disse que nós não temos redes de fábrica. Nós temos uma fábrica. Exatamente. E nós vendemos para redes de lojas. Então, há uma diferença. Há uma diferença. Difícil nós igualarmos isso aí, né? Hoje... O lojista tem que olhar para nós um pouco também. Hoje eu acredito que o mercado vai passar por uma modificação, tá? Uma modificação muito importante. Hoje em Franca, por exemplo, nós somos de Franca, fábricas que faziam 3 mil pares estão fazendo 500 pares por dia. Fábricas que faziam 500, 600 pares estão fazendo 200, 150. Existe um fator hoje que é a internet. A internet hoje está dominando. Então, o que que aconteceu aqui em Franca e em outros lugares também? O fabricante está com uma margem apertada de lucro, muito apertada, tá? Então ele consegue lá ganhar 10% no sapato. Aí surgiram os marketplaces, tá? Que é Magalu, Mercado Livre, Shopee, Amazon e outros mais. Então o que que o fabricante tem feito hoje? O fabricante tem colocado o seu produto nos marketplaces. Então faz uma análise para você ver como é que é sério isso aí, tá? Isso aí acaba com a cadeia produtiva, acaba, tira o lojista e tira também o representante do negócio. Isso é muito ruim, tá? Então o fabricante fez o custo. O sapato, por exemplo, o sapato dele custa R$35, tá? Aí, o que que acontece? Ele fala assim, bom, eu vou colocar esse produto no marketplace, tá? O marketplace cobra lá, caso 16%, outros 19%, outros 30%. Então, vou fazer um custo aqui, vou pegar uma calculadora
só para vocês verem como é que funcionaria o negócio. Só um minutinho. Vai falando, pessoal, aí, Bobri. É, deixa o Marx falar sobre isso, que diz, ele entende mesmo. Eu fico na produção porque essa parte de logística, realmente o Marcos faz muitos anos e ele é bem inteirado do assunto. Então funciona mais ou menos assim, pessoal. Ó, vamos supor que a fábrica trabalha com R$ 35,00 do preço de venda, tá? O que, que ele vai fazer? Ele vai tirar desses R$ 35,00, ele vai tirar o imposto, tá? Então seria menos, no nosso caso aqui, menos 9%, tá? O sapato custa R$ 31,85. Aí o que, que ele vai fazer? Mercado Livre, por exemplo, 19% de taxa do site, tá? Mais 9% do imposto que eu tirei lá atrás, mas agora eu tenho que reembutir para poder tirar a nota. E vamos colocar 10% de lucro, tá? Vamos colocar aqui também R$ 1,50 da embalagem. Então, ficou, quer ver? Então, 31,85 mais 1,50. Deu R$ 33,35, certo? Agora nós temos que pegar e colocar. Deu, como é que é? Deu 30. Deu 39,5. Não, peraí. Deu, peraí, pessoal, me confundi aqui, ó. 35 menos 9%. R$ 31,85, certo? Tirou o imposto, porque depois o imposto tem que ser computado do valor que você vai vender a mercadoria. Você não pode colocar o imposto do valor da mercadoria que sai daqui, né? Então vamos colocar. Então R$ 31,85 mais R$ 1,50 de embalagem. R$ 33,35, certo? Ó, marca aí. R$ 33,35. Aí vamos somar, ó. 19 do Mercado Livre. 9% de imposto. E vamos colocar 10% de lucro, certo? 38 menos 100 deu um divisor de 62, tá? Aí tinha dado quanto? 33,85. Dividido por 62%. Então esse sapato que sai da fábrica a R$ 35,00, ele pode ser vendido no marketplace, a R$ 54,59. Então isso é o que está acontecendo. Então, a cadeia produtiva, lojista e varejista, está sendo muito afetado pela internet. Então hoje é comum, por exemplo, aqui em Franca, fábricas que produzem só para a internet. Só internet. Então o cara vai produzindo e vai vendendo. Nós aqui fornecemos para quem vende pela internet e fazemos atacado também. Só que para isso, você tem que ter um estoque medonho. Olha aqui, pessoal, eu vou dar um giro aqui no telefone para vocês verem. Ó a quantidade de estoque que a gente tem. Ó. Isso aqui, ó, você tem que manter esse estoque, tá? Para poder, ó, entendeu, né? Então esse estoque a gente tem que ter, porque o cliente, quando ele vem, hoje o cliente é imediatista, né? Então ele compra e quer receber o produto. E se você não tiver o produto, ele fica bravo. Por quê? Vocês podem ver, por exemplo, Marketplace, Mercado Livre, Correio, tá? Era Correio. Agora não é mais. Eles criaram uma logística para entregar o sapato, para entregar os produtos, né? Então tem os pontos de envio. Então, pessoal, é assim que funciona. Funcionava antes e agora funciona assim. E tudo mudou muito, né? Então, hoje eu acredito que aquela loja pequena de bairro, que eu trabalhei com muitos assim, né? Aquele cara que tinha a loja, morava em cima, trabalhava ele, a mulher, mais uma filha, um genro, ou duas filhas. Eu acho que isso volta novamente. Porque os altos aluguéis que são pagos em shoppings, em grandes avenidas, estão acabando com o grande varejista, tá? Porque o grande varejista, ele tem que tirar de algum lugar para poder pagar aquele aluguel. Então isso é muito importante,
se entenda isso aí, né? Então é basicamente isso, pessoal. É, tentando explicar um pouquinho como é que foi a evolução da cadeia produtiva, dos representantes e do varejista, né? Todos são importantes. Mas a internet veio para ficar. E a internet é uma terra sem lei, né? Cada um faz o que quer e pronto, acabou, né? Então é isso. Quero deixar o meu abraço para você. E é, escreve aqui embaixo se você é varejista, se você é representante ou se você é fabricante. A gente fica muito feliz de ter você com a gente no nosso canal. Se você puder se inscrever no nosso canal, a gente fica muito feliz. Dê um like aí se você gostou. Dê um dislike se você não gostou do vídeo. Nós não vamos nos importar com isso. Para mim não me incomoda nada. O dislike para mim é que eu tenho que melhorar o vídeo. Tá? Então um grande abraço do português. Um grande abraço do Abobrinha. Já já nós falamos de novo. E bye bye. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Venha ser nosso cliente, pessoal. Nós estamos aqui para atender vocês da melhor forma possível. Um grande abraço, muito obrigado.